there she stood in the street, smiling from her head to her feet. I said, hey, now, what is this? Now, baby, maybe, maybe she's in need of a kiss. I said, hey, what's your name, baby? Maybe we can see things the same. Now, don't you wait, oh, hesitate. Let's move. Home to my place, watching every move on her face. She said, look, what's your game? Já tinha visto o filme, logicamente, achei demais, pra mim altamente inspirador. É, a qualidade das ondas no filme é demais, a qualidade do surf no filme é incrível, e a qualidade da música, então, qualidade tripla, não tem mais o que falar, vale o ingresso. Bom, acho que esse filme reuniu a essência do que é o surf, as raízes, ainda mais pra gente que é atleta e já tá com bastante tempo de carreira, e é gostoso saber que de vez em quando lembra da galera das origens, né, meu? Que os caras faziam numa prancha, monoquilha, meu. Acho que a moçada nova ainda tem que ralar bastante pra chegar no nível do que esses caras fizeram. Mas esse filme em especial me paralisou. Primeiro pelo som, pela essência, assim, que eu acho que o surf, principalmente a competição, te esmaga e você acaba ficando aquela coisa de competição e perde essa coisa do feeling de surfar, por surfar, né? Então isso acabou me levando ao meu início. Eu revi pessoas ali, o Vitinha Davis, que eu conheço já há um tempão, o Derek Hyde, que eu conheço também de conversar depois que ele virou jornalista. Então adorei, cara. Me levou assim ao meu início, sei lá, 18 anos atrás, e toda a essência, toda a história, toda a magia que envolve principalmente o surf no início, o monoquilha, que foi o tipo.